pessoal! Você já deve ter ouvido falar em coworking, né? Mas você sabia que o Jardim Central 2 vai contar com um espaço desse? Pois é, esse é mais um dos nossos diferenciais. Então se liga nesse vídeo que eu vou contar um pouquinho de coworking pra você. O coworking, como o próprio nome em inglês sugere, é um espaço de trabalho compartilhado. Gente, esses ambientes ganharam o coração das pessoas em vários centros urbanos e o Jardim Central 2 se inspirou nisso para trazer um espaço incrível para você que é trabalhador autônomo, que também trabalha de casa e que precisa de um espaço para parar, trabalhar, checar os e-mails, marcar reuniões e aproveitar para fazer tudo isso na comodidade e no conforto do seu próprio condomínio. Então, se você trabalha de casa ou sente necessidade de estar em um lugar dedicado ao trabalho, o Jardim Central 2 tem um espaço ideal. E é claro, um dos pontos fortes de usar o coworking para trabalhar é aumentar a sua rede de contatos, o que a gente chama no mercado de trabalho de networking. Assim você tem um espaço para compartilhar ideias, conhecer novas pessoas e, é claro, se ambientar sobre novas possibilidades de trabalho e trocar informações sobre a sua área. Olha que maravilhoso! Esse é mais um dos espaços que reforçam os nossos valores quando o assunto é inovação. E olha, tudo isso estará à sua disposição no seu futuro condomínio. Então, vem para o Jardim Central 2 com a gente. Procure um dos nossos consultores na central de vendas que aparece aqui na sua tela. Ah, curta a MP no Facebook e siga a gente também no Instagram. Se inscreva no nosso canal no YouTube e não deixe de visitar o nosso stand. O endereço está aqui. Te vejo lá. Até mais!